Tá procurando um liquidificador potente, prático e que resolva sua vida na cozinha? Então clica no link da descrição, porque esse aqui pode ser exatamente o que você estava procurando. Esse é o Mondial Turbo Power L99FB, um liquidificador com design moderno, 550 watts de potência e que ainda vem com filtro em inox, ideal para quem quer praticidade na hora de preparar sucos, molhos ou até massas. Ele tem capacidade total de 2,2 litros, sendo 1,6 litros úteis, perfeito para quem gosta de preparar receitas na medida certa, sem desperdício. As lâminas são em inox, super afiadas e resistentes, trituram tudo com muito mais rapidez e ainda são duráveis, porque não enferrujam. E olha só o copo, feito em San Cristal, um material super transparente, resistente a riscos, quedas e que não pega cheiro. E claro, é BPA-free, ou seja, seguro para sua saúde. Na prática, ele entrega versatilidade com 3 velocidades, função pulsar para ingredientes mais duros, tampa com copo dosador e encaixe rápido, que facilita demais na hora de usar. E para fechar com chave de ouro, tem até função autolimpeza, para você ganhar tempo até na hora de lavar. Ah, e o filtro de inox é um bônus à parte, faz sucos e molhos sem semente, sem bagaço, sem precisar coar depois. Ou seja, muito mais agilidade no seu dia a dia. Se você curtiu, já sabe, clica no link da descrição e garante o seu Mondial Turbo Power. Potência, praticidade e qualidade que fazem toda a diferença na sua cozinha. Ah! E não esqueça de deixar seu like.